Oi, gente, bem, mais um vídeo do canal. Temos aqui o ventilador de mesa, aquele, ó, é ano tubo silêncio max repelente, viu, gente? Foi a mulher, né? Ele trouxe o meu ventilador. Esse aqui eu vou falar esse meu. Aquele tá ligado, ó, né? O gatinho, né? Ele tá aí no banheiro, né? Vou começar o vídeo. Né? Esse ventilador foi mulher trouxe em mim, né? Vou falar meu ventilador, né? Tá na minha cama. Temos aqui outro ventilador do meu pai, né? É Maca Mallory, né? O vídeo agora eu vou ligar. Aí, né? Não vou ligar isso aí não, viu, gente? Não vou ligar, né? Tá sem, ó. Tá sem esse aqui, ó. Tá sem a tomada, gente. Eu vou ligar. Acho que eu vou ligar. Ó, pino de oscilação. Peraí. Esse aqui, o pino de oscilação não é original, né? Deixa eu desligar o ventilador. Pronto. Né, eu não vou ligar no ventilador, viu? Esse é o legal. Né, eu acho que eu não vou mexer no dedo, né? Né, eu mexi no dedo, né? Olha, temos aqui esse aqui é o cachorrinho, né? O cachorrinhozinho. Mamãe botou esse aí e o urso, né? Certo, gente? Esse aí, ó, tem um esse aí. Eu comi o pipoca, né? Aí trazinho, né? Tá, gente? Muito bonito, né, gente? Meu ventilador, que é bom estado. E deixa o like, viu? Eu vou te dar o pirulito pra você, viu, gente? Você vai botar o like e vou te dar o pirulito pra você, tá? Então, eu espero que gostar no vídeo. Deixa o like no vídeo. Inscreve no canal. Ative notificações, né? Boa noite, viu, gente? A próximo vídeo. Fui!